João capítulo 21, versículo 2, quando achar, diga amém. Amém. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé chamado Dídimo, Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e mais dois dos seus discípulos. Disse-lhe Simão Pedro: vou pescar. Disseram-lhe os outros: nós também vamos contigo. Saíram, entraram no barco e naquela noite nada apanharam. Mas, ao clarear da madrugada, estava Jesus na praia. Todavia, os discípulos não reconheceram que era ele. Perguntou-lhe Jesus: filhos, tendes aí alguma coisa de comer? Responderam-lhe: não. Então lhe disse: lançai a rede à direita do barco e achareis. Assim fizeram. Já não podiam puxar a rede, tão grande era a quantidade de peixes. Aquele discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo que era o Senhor, cingiu-se com sua veste, porque se havia despido, e lançou-se ao mar. Os outros discípulos vieram no barquinho, puxando a rede com os peixes, porque não estavam distantes da terra, senão quase 200 côvados. Ao saltarem em terra, viram ali umas brasas, diga brasas, e em cima peixes, diga peixes, e havia também pão, diga pão. Disse-lhe Jesus: trazei alguns dos peixes que apanhastes. Simão Pedro entrou no barco e puxou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes. Não obstante serem tantos, a rede não se rompeu. E disse-lhe Jesus: vinde, comei. E nenhum dos discípulos ousava perguntar: quem és tu? Porque sabiam que era o Senhor. Veio Jesus, tomou o pão e lhes deu, e de igual modo o peixe. Já era esta a terceira vez que Jesus se manifestava aos discípulos, depois de ressuscitado dentre os mortos. Repita após mim o verso 15: depois de terem comido. Depois de terem comido. Podei sentar. Eu consultei o pastor Cristiano e, com a permissão do pastor Cisac, eu gostaria de informar aos irmãos que Deus tem nos dado graça para escrever alguns livros, e eu tenho aqui um lançamento: O Discurso de Pedro, uma análise do sermão que ganhou 3 mil almas. Aqui você vai descobrir quais foram os segredos da pregação que ganhou 3 mil almas para Jesus e como aplicar esses segredos na hora que você for pregar. Lembrando sempre que é o pregador quem prega, mas é Deus quem cuida do resultado. E eu gostaria de passar às mãos do pastor Cisac este exemplar como símbolo do meu carinho, respeito e admiração. Aleluia. Os irmãos que desejarem adquirir, estará à disposição ali na saída, apenas R$20. Tem o Pix, tem a maquininha, fique à vontade para adquirir. Eu creio que é uma leitura muito importante para toda a igreja, para todos os irmãos. Quantos querem ouvir a palavra, diga amém. Amém. Era noite, fazia muito frio, e Pedro se aproximou de uma fogueira no pátio da casa de Caifás, onde Jesus estava sendo julgado. Ao redor desta fogueira estavam os inimigos de Jesus, soldados
e criados da casa de Caifás. O frio aproximou Pedro da fogueira. A covardia o aproximou dos inimigos de Jesus. Mais frio do que aquela noite estava o coração de Pedro. Pedro estava triste, angustiado. Já se faziam 3 anos e meio que Jesus havia lhe prometido que faria dele um pescador de homens. Mas a grande verdade é que o tempo passou e essa promessa não se cumpriu. E o pior é que Jesus está sendo preso, julgado, condenado e crucificado. A impressão que Pedro tem é que Jesus se esqueceu do que havia prometido a Pedro há 3 anos e meio atrás, quando ele largou a rede para seguir a Cristo. Jesus é preso, julgado, condenado, crucificado. Ao terceiro dia, o túmulo está vazio. Jesus ressuscitou. Ele aparece aos seus discípulos pela primeira vez em um monte. Fala com todos e não fala com Pedro. Ele aparece aos seus discípulos pela segunda vez em uma casa. Fala com todos e não fala com Pedro. Chegamos ao texto que nós lemos. Era noite, fazia frio. O sol já havia se posto. Estava escuro e os discípulos não caminhavam na luz. Quando Pedro disse, vou pescar. Voltar à pescaria a essa altura era voltar à velha vida, era voltar às velhas práticas, era voltar a ser quem ele era antes de ter o encontro com Jesus na praia. Voltar à pescaria era um erro, uma decisão precipitada e refletida, visto que não havia nenhuma ordem de Jesus nesse sentido. Mas Pedro está angustiado, decepcionado consigo mesmo. E o que ele mais queria era ficar sozinho para tentar esquecer esse negócio de ministério, esse negócio de chamada. O que ele mais queria era ficar sozinho, se desestressar e esquecer o mestre que ele havia negado por 3 vezes em uma fogueira. Mas Pedro era um líder nato. A influência de Pedro no colégio apostólico era grande. E outros 6 discípulos disseram, nós também vamos contigo. Saíram, entraram no barco e naquela noite nada apanharam. O Pedro das redes cheias de 3 anos e meio atrás havia se esquecido do que dissera Jesus: sem mim, nada podeis fazer. Pescaram a noite inteira e nada apanharam. Pescaram a noite inteira e nada conseguiram com seus próprios esforços. Mas, e eu gosto dessa expressão, mas. O mas muda tudo. Uma palavra tão pequena, porém muda qualquer história, se não perceba. O choro dura uma noite, mas o justo cai 7 vezes, mas 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas muitas são as aflições do justo, mas passarão os céus, passarão a terra, mas o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna. Quem crê que Deus tem o mais para a sua vida esta noite? Pescaram a noite inteira, nada apanharam, mas
pela manhã, estava Jesus na praia. A estrela da manhã brilhou na praia da Galileia. Porém, os discípulos não o reconheceram. No monte o reconheceram. Na casa o reconheceram. Porém, na praia, não o reconheceram. Porque nós temos dificuldade de reconhecer Jesus quando ele se manifesta em dias comuns, em lugares comuns, enquanto estamos fazendo coisas comuns. Porém, o mesmo Jesus que se manifesta no monte, na igreja, no culto, o mesmo Jesus que se manifesta na sua casa, no quarto, no período de oração, é o mesmo Jesus que se manifesta no seu local de trabalho. Primeiro Jesus se apresentou no monte, depois em uma casa, agora no local de trabalho deles. Porque Jesus é assim: se não te achar na igreja, ele te acha em casa. Se não te achar em casa, ele te acha no trabalho, mas que ele vai te restaurar, ele vai. Pedro não reconheceu, Tiago não reconheceu, Bartolomeu não reconheceu. João, porém, desconfiou, porque João era adorador. João tinha intimidade, e quem é adorador tem facilidade de reconhecer quando a presença de Jesus chega no ambiente. Da praia, Jesus grita para os discípulos, a 100 metros da areia. Quantos metros? 100. Eles tinham dois barcos, um grande e um pequeno. O grande era para o alto mar, o pequeno era para o raso. Eles já tinham descido do barco grande e pulado para o barco pequeno para chegar na terra. A 100 metros, Jesus pergunta: filhos, tendes alguma coisa para comer? Em outra versão, filhinhos, tem algo para comer com pão? Eu gosto muito do original, porque no grego Jesus diz assim: filhinhos, não pegaram nada, não é mesmo? É uma pergunta retórica. Jesus sabe que eles não pegaram nada, porque Jesus conhece os nossos fracassos, as nossas decepções, as nossas frustrações, mas ele pergunta porque ele quer ouvir de você. Entenda que você jamais estará apto a viver uma pesca maravilhosa sem que antes você reconheça que não pegou nada. Ele sabe, mas ele pergunta: filhinhos, não pegaram nada, não é mesmo? E Pedro responde: não, pescamos a noite toda e não pegamos nada. Aí Jesus diz: então lança a rede do lado direito e achareis. Lançaram a rede e a rede veio transbordando de 153 grandes peixes. O que não conseguiram sem Jesus a noite inteira, com Jesus, conseguiram em 5 minutos. O barco era o mesmo, a rede era a mesma, o mar era o mesmo, os pescadores eram os mesmos, mas agora Jesus está na praia. Aí alguém pergunta: pastor, pescaram a noite toda e não pegaram nada. De repente Jesus chega, manda lançar a rede, eles lançam e a rede vem cheia. O que mudou?
O barco era o mesmo. A rede, a mesma. O mar, o mesmo. Os homens, o mesmo. O que mudou? A posição. Eles estavam lançando a rede assim, ó. Quando Jesus diz, lança do lado direito, eles fizeram isso aqui, ó. Não mudou o barco, não mudou a rede, não mudou o mar e não mudou os homens, só mudou a posição. Existem algumas coisas que só vão começar a acontecer na sua vida depois que você mudar a sua posição. Muda a posição hoje. Muda a posição essa semana. E você vai ver o que Jesus vai fazer na sua vida. Mudaram a posição. Porque tem coisas que Deus só vai fazer depois que nós mudarmos a nossa postura, a nossa posição diante de Deus. Lançaram a rede. Interessante é que eles estavam num barquinho a 100 metros da areia. Lembra-te da primeira pesca? Jesus disse: quer peixe? Vai para o profundo. Quer milagre? Vai para o profundo. Aqui é o contrário. Eles não estão no profundo, eles estão no raso. Aí Jesus disse, lança a rede do lado direito. E quem sabe alguém diz, espera aí. Ele não vai mandar ir para o profundo? Aí Jesus diz, não, lança aí mesmo. Senhor, o senhor não vai mandar ir para o barco grande? Não, o barco é pequeno, mas a pesca vai ser grande. Senhor. O senhor não vai mandar ir para o mar alto, ir para o profundo. E Jesus está dizendo, não, lança no raso mesmo. E no raso, eles vão encher a rede de peixe grande. Se a gente pregar só a primeira pesca, a gente vai dizer, quer peixe? Vai para o profundo. Quer milagre? Vai para o profundo. Quer maravilhas? Vai para o profundo. Quer batismo? Quer poder? Quer graça? Então vai pro profundo. Mas quando a gente prega a segunda pesca, a gente descobre que o mesmo Deus do profundo também é o Deus do raso. Eu estou pregando para alguém aqui que está no profundo. 10 anos de crente, 20 anos de evangelho, 30 anos de ministério. Mas eu estou pregando para alguém aqui que está no raso. 1 mês de crente, 6 meses de evangelho, 1 ano na igreja. Aí alguém está dizendo que você só vai viver uma grande pesca, um milagre, uma maravilha, lá para os 10, 20, 30 anos de crente. Aí Deus me trouxe aqui para te dizer que o mesmo Deus que levanta quem está no profundo é o mesmo Deus que levanta quem ainda está no raso. Eu estou pregando para alguém aqui que está no profundo, mas estou pregando para alguém que está no raso. Mas Deus me trouxe aqui para te dizer, no raso Deus vai te levantar, no raso Deus vai te batizar, no raso Deus vai te encher, no raso Deus vai te ungir, no raso Ele te usará de uma maneira poderosa. Quem crê que o Deus do profundo também é o Deus do raso? Lança aí mesmo. Lança no raso mesmo. E eles lançam. Aí o texto diz, já não podiam puxar a rede. 7 homens
não tinham força suficiente para puxar a rede. Isso me causou curiosidade. Qual pastor? Quantos quilos pesava essa rede? Ao ponto de 7 homens não conseguirem puxar a rede. Aí eu liguei para um pescador profissional e perguntei: fulano, quanto pesa um peixe grande? Ele disse: depende do mar. Eu disse: quanto pesa um peixe grande no mar da Galileia? Ele disse: um peixe grande no mar da Galileia pesa no mínimo tanto. Aí eu fiz as contas, multipliquei por 153 e cheguei à conclusão que essa rede aqui está pesando no mínimo 900 quilos. Ao ponto de 7 homens não conseguirem puxar a rede. Porém, o texto diz que, não obstante serem tantos os peixes, a rede não rasgou. Por muito menos, na primeira pesca, a rede rasgou. Mas na segunda pesca, a rede não rasgou. Na primeira pesca, se a rede rasgou, perdeu peixe. Mas na segunda pesca, Deus está dizendo: nenhum peixe será perdido. Por quê? Porque eu estou dando força à sua rede, e a sua rede não vai rasgar. Deus me trouxe aqui para dizer para alguém: não importa o peso da tua rede, o peso do teu ministério, o peso da tua chamada, não importa o peso de crise, de problema que está sobre a sua vida, eu vim dizer que a tua rede não vai rasgar, teu ministério não vai rasgar, tua chamada não vai rasgar, tua família não vai rasgar. Quem está recebendo rede forte aqui hoje? 900 quilos de peixe, e a rede não se rompeu. Essa rede está tão pesada, guarde essa informação, que 7 homens estão com dificuldade para puxar a rede. E é nesse momento, enquanto Pedro, João e os demais discípulos estão tentando segurar aquela rede, que acende-se uma luz na mente de João. Segurando aquela rede ao lado de Pedro, João para, pensa e diz: espera aí, pescamos a noite toda, não pegamos nada. De repente aparece um homem na praia, manda a gente lançar a rede, e a rede vem cheia de peixe. Ô Pedro, isso não está te lembrando nada, não? Isso não te lembra nada, não, Pedro? Não, o quê? Pescamos a noite inteira, não pegamos nada. De repente aparece um desconhecido na praia, manda a gente lançar a rede, a gente lança, e a rede vem cheia de peixe. Já sei quem é ele. Quem? Pedro. É o Senhor. Ô João, como é que você sabe que é o Senhor? Porque ele fez de novo. Porque ele realizou de novo. Porque ele voltou para te fazer de novo, Pedro. Ô João, como é que você sabe que é o Senhor? É simples, é porque só ele consegue transformar uma noite de fracasso em uma manhã de vitória. Só ele. Quem crê que Jesus já está na praia?
Quem crê que Jesus já está na praia, quem já está sentindo a presença dEle, quem já está reconhecendo a presença dEle. Sabe o que eu acho tremendo, pastor Sisac? É que Pedro não reconheceu que era Jesus. Quem reconheceu que era Jesus não foi Pedro. Quem reconheceu que era Jesus foi João. Ainda bem que naquele culto Pedro sentou do lado de João. Porque todo culto tem dois tipos de crente: o que reconhece a presença e o que não reconhece a presença. O que adora e o que não adora. O que levanta a mão e o que não levanta. O que abre a boca e o que não abre. O que dá glória e o que não dá. Ei, se você não for daqueles que quando vem para o culto abre a boca e adora, é bom estar sentado do lado de um, porque esse negócio pega. Esse negócio é contagioso. Pedro é o Senhor. Quando Pedro ouviu que era o Senhor, segurando aquela rede, aleluia, ele diz: eu pensei que ele tinha esquecido. Do quê? Da promessa de 3 anos e meio atrás, que ia me fazer um pescador de homens. Foi por isso que eu larguei o ministério e voltei para a pesca. Foi por isso que eu larguei a chamada, esse negócio de pregar, esse negócio de ser obreiro. Eu disse: não, esse negócio não é para mim. Meu negócio é pescar peixe. Esse negócio de ser pescador de homem, de chamada, de pregação, de unção, de poder, de ministério, de igreja, de cruz, de seguir a Cristo, não é para mim. Quer saber? Eu vou é pescar. Mas quando João disse: Pedro é o Senhor, a primeira coisa que Pedro fez foi largar a rede, se vestir, porque na presença de Jesus só se entra vestido. Na presença de Jesus só se entra vestido. Primeiro, ele larga a rede. Segundo, ele se veste, porque ninguém entra na presença de Jesus de qualquer maneira. Terceiro, ele pula naquelas águas e vai nadando até Jesus. Não entendi, pastor. Vai entender agora. Quando Pedro disse: vou pescar, ele estava dizendo: não quero mais saber de Jesus, não quero mais saber de chamada, não quero mais saber de promessa, não quero mais saber de ministério. Meu negócio é barco, meu negócio é rede, meu negócio é peixe. Mas quando João diz: Pedro é o Senhor, ele larga a rede e vai correndo até Jesus, como quem diz: quer saber de uma coisa? Fica com a rede, fica com o barco, fica com os peixes. O que eu quero é Jesus. O que eu quero é chamada. O que eu quero é evangelho. Aprenda uma coisa: você não pode ser o que você era e o que Deus te fez ser ao mesmo tempo. Eu vou repetir: você não pode ser o que você era e o que Deus te fez ser ao mesmo tempo. Ou é Jesus, ou é a rede. Ou é Jesus, ou é o barco. Ou é Jesus, ou é o peixe. Pedro largou a rede e escolheu Jesus. Por quê? É simples. Porque quando ele disse: vou pescar,
ele estava dizendo, quero esquecer Jesus, mas foi para o lugar errado. Posso repetir isso aqui? Ele queria esquecer Jesus e vai para o mar da Galileia. Como é que se esquece Jesus no mar da Galileia? Tudo ali lembrava Jesus. Porque quando Deus chama alguém, você está enrolado com Jesus. Ministério é como andar de bicicleta. Não dá para ir para trás, e se parar, cai. Pastor Zé Welto diz, carro de obreiro não tem marcha ré. Aonde você for, vai lembrar chamada, vai lembrar ministério, vai lembrar púlpito, vai lembrar língua estranha, poder de Deus. Não entendi, pastor. Quando Pedro chegou no mar da Galileia e olhou para aquelas águas, se lembrou do dia que Jesus acalmou a tempestade. Quando ele viu a rede cheia de peixe, se lembrou do dia em que Jesus fez o milagre da pesca maravilhosa. Quando ele viu os peixes, se lembrou da moeda na boca do peixe. Quando se jogou nas águas e começou a nadar, ele se lembrou que com Jesus não precisava nadar, ele andava era sobre as águas. Quando ele viu a praia, lembrou da chamada, lembrou do ministério, lembrou da promessa. Eu estou pregando para alguém aqui que faz 10 anos, 20 anos que Deus te fez uma promessa e você esqueceu, mas Deus te trouxe aqui para te lembrar da promessa, da chamada, do ministério que Deus tem na sua vida. Tudo ali lembrava o que Pedro queria esquecer. Lá vai Pedro, largando uma rede cheia de peixes. E lá vai Pedro de volta para Jesus. De volta para a chamada. De volta para o ministério. Quando ele chega na praia, a cabeça dele entra em parafusos. Por quê? Porque ele viu uma fogueira. Ele viu o quê? Ele viu pão. E ele viu peixe. Ele disse, espera aí. Eu larguei o peixe para ficar com Jesus. Agora eu tenho Jesus e tenho o peixe. Tenho o peixe e tenho Jesus. Tenho Jesus e tenho o peixe. Tenho o peixe e tenho Jesus. Deus estava dizendo, Pedro, não existe nada lá fora que eu não tenha melhor para você aqui dentro. Ei! Lá fora, você só tem a casa. Aqui tem Jesus e tem a casa. Lá fora, você só tem o carro. Aqui tem Jesus e tem o carro. Lá fora, só tem um namorado. Aqui tem Jesus e tem um namorado. Tem Jesus e tem um noivado. Tem Jesus e tem um casamento. Ei! Não existe nada lá fora que Jesus não tenha melhor para te dar aqui dentro. Lá vai! O peixe que Pedro largou para servir Jesus estava cru. O de Jesus já estava até assado. Ei! Sem Jesus, o teu futuro é cru. Sem Jesus, teu amanhã é cru. Sem Jesus, teu futuro não está pronto. Mas com Jesus, o teu peixe já está assado. Com Jesus, o teu futuro já está pronto. Ei, quando você ainda vai pescar, Jesus já está com peixe assado.
Deus me trouxe aqui para dizer para alguém que trouxe glória a Deus na boca. Aquilo que você pensou que iria demorar para acontecer, Jesus está dizendo, já está pronto. Já está preparado. Agora Pedro tem Jesus e tem o peixe. Tem o peixe e tem Jesus. Pela primeira vez, diga para alguém do seu lado, diga assim, com Jesus, você não perde nada. O que foi que você largou para ficar com Jesus? O que foi que você abriu mão por causa de Jesus? O que foi que você deixou lá fora para servir Jesus aqui dentro? Jesus está dizendo, comigo você não perde. Comigo você só ganha. Aí Jesus diz, Pedro, trazei alguns dos peixes que apanhaste. Aí o verso 11 diz algo tremendo. Simão Pedro entrou no barco. Quem entrou no barco? Pedro. E fez o quê? Puxou a rede. Espera aí. O verso 6 diz que 7 homens não conseguiam puxar a rede. Quantos quilos pesava a rede? 900 quilos no mínimo. A mesma Bíblia que diz que 7 homens não conseguiam puxar a rede é a mesma que diz no verso 11 que Pedro puxou sozinho. 900 quilos. Pedro foi lá e puxou sozinho. Ei, o que 7 homens juntos não conseguiram fazer no verso 6, Pedro fez sozinho no verso 11. E sabe o que é pior? É que depois de uma noite inteira de trabalho, de frustração, de fracasso, o que sobrou para Pedro foi uma manhã de fraqueza. Alguém entendeu? Uma manhã de exaustão. Uma manhã de desesperança. Mas Deus disse, Pedro, eu renovo as suas forças essa manhã. Eu aumento as suas forças, Pedro. Eu te dou uma força extraordinária, Pedro. E com aquela força que Deus lhe deu depois de uma noite de cansaço, de fadiga, de trabalho e de frustração, Pedro foi lá. Jesus mandou pegar só alguns peixes, mas ele estava tão forte, tão alegre, tão empolgado, que ele puxou a rede toda. Deus está dizendo para alguém que entrou aqui fraco, desanimado, com emoções exaustas, sem esperança e sem perspectiva de futuro, Deus me trouxe aqui para te dizer, eu renovo as suas forças, assim diz o Senhor. A palavra de Deus está na minha boca, e Deus me trouxe aqui para dizer para alguém, recebe força, recebe força, recebe força. Quem entrou aqui fraco vai sair forte, quem entrou triste vai sair alegre, quem entrou caído vai sair de pé, quem entrou carregado vai sair carregando. Quem está entendendo essa palavra, levante a mão direita, abra a boca e dê glória a Deus, recebe força. Quantos estão recebendo força esta noite?
é noite de renovo, é noite de fortalecimento, é noite de revestimento, de força, de graça e de poder. E eu tenho uma profecia, eu vou entregar. Pastor Sisac, o que 7 discípulos juntos não fizeram, no verso 6. Pedro recebeu uma graça tão grande que ele fez sozinho no verso 11. Como assim, pastor? Deus está levantando pessoas aqui para fazer o que 7 não faz. Eu posso melhorar a profecia. Eu vim aqui para entregar e eu vou entregar. Deus está levantando jovens com tanta força, com tanta garra, com tanta graça de Deus na vida, que o que 7 crentes não faz, o jovem vai fazer sozinho. Pastor Cristiano, eu estou pregando aqui para jovens que vão produzir por 7. Eu estou pregando aqui para crente que vai produzir por 7, ganhar almas por 7, multiplicar por 7. O crente mais fraco aqui vai render por 7. Quem recebe essa palavra, o que 7 não faz, Deus vai levantar alguém para fazer sozinho. Fica esperto. Porque o que você não está fazendo em um grupo de 7, Deus vai levantar alguém para fazer sozinho. Eu estou sentindo a graça de Deus aqui essa noite. Ele puxa a rede. Jesus pediu só uns peixes. Ele puxa a rede. Porque Pedro gostava de uma rede. Aí Jesus diz, Pedro, quando Jesus diz Pedro, Pedro pensou, agora ele vai me disciplinar, agora ele vai me excluir, agora ele vai dizer que eu não sirvo, que eu não posso, por quê? Porque eu o neguei 3 vezes. Se eu estou me culpando, se eu estou me condenando, imagine ele. Aí Pedro baixa a cabeça e diz, agora ele me envergonha, agora ele me exclui, agora ele toma minha credencial de vez, agora eu estou disciplinado, afastado do ministério. Aí Jesus olha para Pedro e diz, Pedro, senta aqui, Pedro. Come comigo, Pedro. Come pão, Pedro. Come peixe, Pedro, porque Deus é assim. Primeiro Ele te alimenta, depois Ele te trata. Primeiro Ele te alimenta, e depois Ele te trata. Primeiro Ele te fortalece com o pão da palavra. Primeiro ele diz, senta e come. E depois ele trata do seu pecado, da sua culpa e das suas frustrações. Eu estou pregando para alguém aqui que pecou, que negou, que vacilou, que escorregou. E Jesus está dizendo, senta e come. Senta e se alimenta. Aí Pedro pega o pão, pega o peixe e começa a comer. E enquanto Pedro está comendo, quem sabe ele pensa, dessa eu escapei. O mestre vai deixar para lá. O mestre vai fingir que não viu que eu neguei. O mestre vai fazer vista grossa para o meu pecado, para o meu erro, para a minha falha, para a minha negação. Aí o texto diz, depois de terem comido.
quando ele pensou que tudo ia terminar em pão e peixe, o texto diz, depois de terem comido, perguntou Jesus a Pedro, Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Então apascenta os meus cordeiros. Eu não falei que eu ia te fazer? E eu vim aqui para te fazer. Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Então apascenta as minhas ovelhas. Eu não falei que ia te fazer? Eu não esqueci das minhas promessas. Eu voltei aqui para te fazer. Pela terceira vez, Pedro, tu me amas? Pedro se entristece. Senhor, tu sabes de todas as coisas. Tu sabes que eu te amo. Então, apascenta as minhas ovelhas, a promessa ainda está de pé, Pedro. Aquela promessa que eu te fiz há 3 anos e meio atrás, lá naquela praia, depois daquela pesca, eu não esqueci, eu não te abandonei, eu não te deixei para trás, eu voltei para cumprir a promessa. Apascenta as minhas ovelhas. Ei! Jesus prometeu que ia fazer de Pedro um pregador. E durante 3 anos e meio, Pedro não teve nenhuma oportunidade. Jesus marcava uma cruzada. Quem prega? Eu. Um evangelista? Quem prega? Eu. Um culto na praça? Quem prega? Eu. E Pedro está, quando é que eu vou pregar? Ele falou que ia me fazer. Ele falou que ia me fazer. Ele falou que ia me fazer. Você está reclamando porque seu pastor te dá oportunidade de vez em quando? No púlpito de Jesus, só quem pregava era ele. E Pedro está lá, ó Pedro. Com o dedo no versículo. Quando é que eu vou pregar? Quando é que eu vou ministrar? Quando é que eu vou fazer? Ele falou que ia me fazer. Ele falou que ia me levantar. Ele falou que ia pregar. Mas passou 3 anos e meio e nem o peso do microfone eu sei qual é. Mas Jesus vem e diz, Pedro, eu estou indo embora. E agora quem prega é você. Quem ministra é você. Quem dirige o culto é você, apascenta as minhas ovelhas. Eu não falei que ia te fazer? Pois é, eu vim aqui hoje para te fazer. Quem crê que Jesus veio aqui para fazer? Jesus está levantando pescadores de homens aqui. Pastores, pregadores, missionários. Jesus está levantando aqui nessa semana da juventude. Ele está dizendo, eu não me esqueci da promessa que eu te fiz e eu vim aqui para te fazer. Só que tem um detalhe e eu começo a encerrar. Pedro negou Jesus 3 vezes. E quantas vezes ele teve que declarar o seu amor? 3 vezes. Pedro negou Jesus em uma fogueira, aonde que Pedro que teve que declarar seu amor por Jesus? Em uma fogueira. Pedro negou Jesus em público, diante dos soldados e dos criados. Pedro teve que declarar seu amor por Jesus em público, diante dos discípulos e dos apóstolos. Sabe o que eu aprendo aqui? Um homem jamais será restaurado ao ministério sem que o seu arrependimento seja tão notório quanto foi o seu pecado. Pedro.
Pedro pecou em público e ele teve que se consertar em público. Porque tem gente que peca em público e quer consertar no secreto. Peca em público, escandaliza a obra, a igreja, e quer consertar no secreto. Não, quando o pecado se torna público, o arrependimento também tem que ser público. Pedro caiu numa fogueira, e foi numa fogueira que Jesus o levantou. Porque tem gente que cai aqui, quer levantar ali. Cai ali, quer levantar lá. Cai lá, quer levantar acolá. Mas Jesus continua dizendo: levanta-te de onde caíste. De onde caíste. De onde caíste. Não é voltar para onde caíste. Não, não é voltar para onde caíste. É voltar para o lugar que você estava antes de você cair. Aonde você estava antes de cair? Onde você estava antes de cair? Deus me trouxe aqui para te dizer: volta para lá, volta a pregar, volta a cantar, volta a falar em línguas, volta a profetizar. Levanta de onde você caiu. Para encerrar, quando a gente lê no português, parece que Jesus faz três perguntas iguais. Pedro, tu me amas? Pedro, tu me amas? Pedro, tu me amas? Mas quando a gente lê no original, cada vez que Jesus repete a pergunta, ele faz um pequeno acréscimo. E esse acréscimo, infelizmente, se perde na tradução. Mas quando eu leio esse texto no original, eu observo Jesus fazendo três perguntas diferentes, e não três perguntas iguais. Porque se fosse três perguntas iguais, Jesus teria feito uma só. Jesus não é redundante, repetitivo. Se ele fez três perguntas, é porque nessas três perguntas ele tinha três propósitos diferentes. Quais foram as três perguntas? Primeiro, Jesus olha para Pedro e diz: Pedro, tu me amas mais do que estes? Pedro diz: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo mais do que estes. Na segunda pergunta, Jesus faz um pequeno acréscimo, que se perde na tradução, mas está no original. Ele diz: Pedro, tu me amas mais do que a estes? Você me ama mais do que você ama os seus amigos, os seus colegas, os seus contatos, os seus familiares, seu pai, sua mãe, seu esposo, sua esposa? Tu me amas mais do que você ama as pessoas, Pedro? Aí Pedro olhou para os seus colegas, olhou para o seu irmão André, pensou na esposa, pensou nos filhos e disse: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo mais do que eu amo a eles. A terceira pergunta é que dói. Tanto é que Pedro não se entristece na primeira, não se entristece na segunda, mas na terceira, Pedro se entristeceu. Por quê? Porque na primeira, Jesus diz: Pedro, tu me amas mais do que eles me amam. Na segunda, Pedro, tu me amas mais do que você ama eles. Mas na terceira, Jesus estava dizendo assim: Pedro, tu me amas mais do que tu ama barco?
Você gosta de mim mais do que você gosta de rede, de peixe. No grego, ele diz literalmente: Pedro, tu me amas mais do que estas coisas? Jesus olha para o barco, olha para a rede, olha para os peixes e diz: Pedro, tu me amas mais do que você ama barco? Mais do que você ama rede? Mais do que você ama peixe? Aí Pedro se entristeceu, porque Pedro é pescador, e se tem uma coisa que pescador ama, é barco. Se tem uma coisa que pescador ama, é rede. Se tem uma coisa que pescador ama, é peixe, ainda mais se for grande. E Jesus está dizendo: Pedro, você é capaz de largar tudo isso aí para me servir? Pedro, tu me amas mais do que as redes, mais que os barcos, mais que os peixes? E Jesus está te perguntando essa noite: você me ama mais do que você ama as coisas? Tu me amas mais do que você ama o dinheiro? Tu me amas mais do que você ama carro, casa, roupas? Tu me amas mais do que você ama o seu iPhone, o seu celular, seu WhatsApp, as suas redes sociais? Pedro, tu me amas mais do que estas coisas? Aí Pedro se entristece e diz: Senhor, tu sabes de todas as coisas. Dessa vez ele não diz sim, tu sabes que eu te amo. Dessa vez ele começa dizendo: Senhor, tu sabes de todas as coisas, tu sabes que eu te amo. Sabe por que Pedro diz: Senhor, tu sabes de todas as coisas? Porque ele está dizendo assim: quem olha para mim, as minhas atitudes, vai dizer: não, ele não ama. Se amasse, não tinha voltado para a pescaria. Se amasse, não tinha desviado. Se amasse, não tinha esfriado na fé. Se amasse, orava mais, estudava mais, jejuava mais, frequentava os cultos mais. Não, ele não ama. As atitudes de Pedro vão dizer: não, ele não ama. O capítulo 21 de João vai dizer: não, Pedro não ama. Mas Pedro está dizendo: Senhor, eu sei que não parece que eu te amo mais do que barcos, mais do que rede e mais do que peixe, mas o Senhor conhece aqui dentro. E o Senhor sabe que apesar dos meus erros, das minhas falhas e da minha falta de prioridade, tu conheces aqui dentro e tu sabes que eu te amo. Eu estou pregando para alguém aqui que as suas atitudes vão dizer: não, ele não ama. Mas você veio aqui dizer: Senhor, tu conheces o meu coração, e tu sabes que apesar das minhas atitudes, eu te amo, sim. Aí Jesus diz: Pedro, então larga a rede, larga o barco, larga os peixes, e apascenta as minhas ovelhas. Deus está dizendo esta noite para alguém: tu me amas mesmo? Então largue a rede hoje. Na primeira pesca, largar a rede é desistir. Sendo assim, não devemos largar a rede. Mas na segunda pesca, largar a rede é largar o passado, é largar a velha vida, é largar as velhas práticas, é largar aquilo que te impede de seguir a Cristo.
E eu te pergunto esta noite, qual é a rede que está atrapalhando a tua comunhão com Deus? Qual a rede que está te impedindo de servir a Cristo, de seguir a Cristo? Qual a rede que está atrapalhando a tua santidade, a tua vivência, a tua comunhão com Deus? Larga ela hoje. Afunda esse barco hoje, porque Ele tem uma promessa para cumprir na sua vida. Posso colocar a igreja em pé? Se coloque em pé. Eria chora calabarraio. Eria arassoremando rebai. Pedro, tu me amas? Sim, Senhor. Então larga a rede e vem fazer a minha obra. Larga a rede e vem cumprir o seu chamado. Larga aquilo que te atrapalha. Larga o passado, a velha prática, a velha vida. Porque eu vou te fazer pescador de homens. Atos 2. Estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente caiu sobre eles o Espírito Santo. Todos foram cheios do Espírito Santo. Começaram a falar em outras línguas. E alguém disse: estão bêbados, estão embriagados. Aí Pedro se levanta e diz: eles não estão embriagados, mas é o que foi dito pelo profeta Joel. E pela primeira vez, em 3 anos e meio, Pedro prega. E quando ele prega, 3.000 almas se convertem. Atos 3. Ele prega de novo. E na segunda pregação, 5.000 homens aceitam a Cristo. Quando foi que Pedro pescou 3.000 peixes? Quando foi que Pedro pescou 5.000 peixes? Ele está maravilhado com 153. Mas agora que Jesus o fez, agora que Jesus o fez, na primeira pesca 3.000, na segunda 5.000, pela segunda vez, olhe para 2 ou 3 do seu lado e diz: a glória da segunda casa, pode cantar, diga: a glória da segunda casa será maior que a glória da primeira. A glória da segunda casa será maior que a glória da primeira. Deus me trouxe aqui para te dizer: Jesus vai te fazer, Jesus vai te fazer, Jesus vai te fazer. Pela terceira e última vez, olhe para 2 crentes do seu lado e diga: Jesus veio aqui para te fazer. Jesus veio aqui para te fazer.